som da tua voz. Os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda. Nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda. Nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra. Ele está na mesa, ele nos observa, sabe que o esperamos. E ao partir o pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. E ao som da tua voz, nossos corações queimam de amor, queimam de amor. E ao partir o pão, e ao partir o pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. E ao som da tua voz, os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda. Nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra. Nós arrumamos a casa, perfumamos ela toda. Nós preparamos a mesa, tome o lugar de honra. Tome o lugar de honra. Tome o lugar de honra. Nós te damos toda honra, nós te damos toda glória ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Nós te damos toda honra, e nós te damos toda glória ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Ao Cordeiro que foi morto, nós te damos, e nós te damos toda honra, e nós te damos toda glória ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. E nós te damos toda honra. Diga isso a ele. Nós te damos toda glória a ti, Yeshua. Ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Nós te damos, e nós te damos toda.
toda a glória. Acordei-o que foi morto, mas ressuscitou. Acordei-o que foi morto, mas ressuscitou. Mais uma vez, só as vozes, vamos lá, nós te damos. Ao Cordeiro, vamos, vamos. Ao Cordeiro. Mais uma vez, mais forte, vamos lá. E nós te damos toda honra. E nós te damos toda glória. Ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Ao Cordeiro que foi morto, mas ressuscitou. Ouça esse som. E mais do que ouvir esse som, permita que este som transforme a essência da sua alma. Permita que o som da minha voz entre aí no seu ouvido e conecta a essência da alma, conecta o lugar mais intenso e mais profundo da sua vida, em casa também. Nós acabamos de sair da festa do Shofar, onde o som não tem palavras, mas ele tem uma potência grande. Que o som que nós falamos aqui na terra conecte agora a essência das nossas gerações. Que este som capture toda a unção perdida durante as gerações. Que este som capture todos os méritos que foram perdidos no passado. Todos os méritos que foram perdidos no passado, que se conectem agora na onde nós estamos. E que esta voz que você vai liberar aqui comece a tocar as gerações futuras com os méritos que você capturou perdidos. Com o mérito da intercessão, com o mérito da Torá, com o mérito de Avodá, com a entrega. Isso não é brincadeira. Potencialize a sua voz pelas gerações. Nós liberamos as nossas vozes pelas gerações para frente. Nós liberamos as nossas vozes para se conectar aos nossos filhos, aos nossos netos, aos nossos bisnetos, para nos conectar ao pai, à mãe, aos filhos perdidos. Nós movimentamos, vocalizamos, instrumentalizamos a nossa adoração, instrumentalizamos a potência da voz para se conectar à essência lá para frente. Que cada palavra que você vocalizar aqui toque as gerações futuras, toque. Yeah.
coração, face a face, sem o véu, transformado em teu amor. Eu te busco, te encontro, me leva dentro em teu coração, face a face, sem o véu, transformado em teu amor. Eu nasci para olhar nos teus olhos, e eu fui criado para ver e amar como tu, e eu nasci para olhar nos teus olhos. Obrigado, Senhor. E eu fui criado para ver e amar como tu. Mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. E o mundo clama, mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. Você pode declarar isso, vamos. E o mundo clama, mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. É o nosso desejo, Senhor. E o mundo clama, mostra-nos o Pai, mostra-nos o Pai. E o mundo clama, mostra-nos Pai, mostra-nos o Pai, e eu me prostro para te levantar, oh, e me dê mais de ti, menos de mim e mais de ti, e eu me prostro para te levantar, e me dê e eu me prostro.
levantar ele. Me dê mais de ti, menos de mim, e mais de ti, e eu me prostro para te levantar. Me dê mais de ti, menos de mim, e mais de ti, e eu nasci para olhar nos teus olhos, e eu fui criado para ver e amar como tu. Que se cumpra em nossos dias. Que se cumpra em nossos dias, Senhor. Olhar como o Senhor olha. Viver e amar como o Senhor ama. Crie dentro de nós, Senhor. Crie dentro de nós, Senhor. Esta imagem e semelhança. Este modelo divino. O extrato da glória, Senhor. Nos liberta, Senhor, da opinião dos homens. Nos liberta do sistema. Nos liberta da sociedade caída. Mas implante em nós a tua Torá, a tua lei que é vida. Ah, Senhor. Inexplicável, incomparável é o teu amor, melhor que o vinho, que o ar que eu respiro, é o teu amor. É. Não me olhou com olhos de acusação, me olhou com olhos de amor. Sua graça e misericórdia me abraçaram e hoje eu sei. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Canta. Melhor que o vinho, que o ar que eu respiro, é o teu amor. Não importa o que disseram de você, ouça isso. Não me olhou com olhos de acusação. Me olhou e te olhou com olhos de amor. Sua graça e misericórdia me abraçaram e hoje eu sei. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que...
que você gosta de ouvir cantar. Eu sou a canção. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção. Encontre as tuas notas em nós, Senhor. Que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Canta. Hoje o que me importa é o que ele pensa sobre mim. Me libertei da opinião dos homens e hoje o que me importa é o que ele pensa sobre mim. O que pensas? O que pensas? Me libertei da opinião dos homens e hoje o que me importa é o que ele pensa sobre mim. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir cantar. Cantar. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir cantar. Senhor, me libertei da opinião dos homens e hoje o que me importa é o que ele pensa sobre mim. Me libertei da opinião dos homens e hoje o que me importa é o que ele pensa sobre mim. Da opinião dos homens, declare isso. E hoje o
que me importa é o que ele pensa sobre mim. O que ele pensa. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Eu sou a canção que você gosta de ouvir. Canta. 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 Nós somos as suas notas de amor, Senhor. Nós somos as tuas letras reveladas. Nós somos a sua frequência, Senhor. Nós carregamos a tua energia, Yud He Vav He, correndo em nossas veias, corre adoração ao teu nome. Olhe para nós e veja as tuas letras sendo reveladas, Senhor. Mesmo nos dias difíceis, nós cremos, Senhor, que o choro dura uma noite, mas a alegria ela vem ao amanhecer, porque o Senhor sempre se revela aos teus filhos. Estamos aqui, Abba. Estamos aqui, Senhor. Aleluia. Existem dias que não são fáceis. Existem noites que não querem passar. Existem chuvas que não param de cair. E momentos que eu não posso enxergar. O sol. Passados que não querem passar, gigantes que ninguém vê, só eu sei, eu e você. As lágrimas rolam, mas eu sei que tudo vai mudar. Então, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem, mas a alegria vem pela manhã. Eu creio que tu estás comigo, a onda vai passar, a onda vai passar e me levar pra outro lugar. Vamos lá. Existem dias que não são fáceis. Existem noites que não querem passar. Existem chuvas que não param de cair. E momentos que eu não posso enxergar. O sol, o sol. Passados que não querem passar. Gigantes que ninguém vê. Só eu sei, eu e você. As lágrimas rolam, mas declare. Eu sei que tudo vai mudar. Então profetize isso, vamos! Pra melhor, pra melhor. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem, mais alegria. Vem pela manhã, eu creio que tu estás comigo. A onda vai passar.
choro. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem, mas a alegria vem pela manhã. Eu creio que tu estás comigo, a onda vai passar, a onda vai passar e me levar pra outro lugar, pois sei tudo que acontece comigo tem a tua permissão. Tem a tua permissão, oh, oh. Pois sei que tudo que acontece comigo tem a tua permissão. Tem a tua permissão, oh, oh. Pois sei que tudo que acontece comigo tem a tua permissão. A tua permissão. Mais uma vez, diga. Pois sei que tudo que acontece comigo tem a tua permissão, a tua permissão. Pois sei que tudo que acontece comigo tem a tua permissão, a tua permissão. Pois sei que tudo que acontece comigo tem a tua permissão, a tua permissão. O choro pode durar uma noite, vai, mas a alegria vem. Vamos, vamos profetizar isso. Mais alegria vem. Vamos, vamos, vamos profetizar isso em canção. Vamos. Manhã, é uma profecia em canção. O choro. O choro. Vamos levantar um altar de libertação. Vamos, queridos, vamos. Noite, mais alegria vem, oh, vem. Mais alegria vem pela manhã. O choro, o choro. O choro pode durar uma noite, mas a mais alegria vem pela manhã. Eu creio que tu estás comigo. A onda vai passar, a onda vai passar e me levar outro lugar. Aleluia. Aleluia. Aplauda ao Senhor por isso. Aleluia. Aleluia, querido. Para quem está em casa, amanhã nós vamos falar, coloca Shabbat Shuvah aqui para mim. Para quem está em casa, eu vou encerrar já já. Mas nós estamos nesse Shabbat aqui. Ficou ruim aí, ó. Ficou ruim, isso, melhorou. Nós estamos nesse Shabbat, para quem aqui também. Fala tudo sobre Yom Kippur. Eu gravei para achar hoje, para amanhã falarmos e darmos aí a ênfase em Yom Kippur, porque domingo já é o jejum, tá bom, queridos? Então, um beijo para quem fica em casa, todas as casas de poder oficiais. E, por favor, isso. Vai subir um VT de como ofertar, dizimar, de como você colocar a sua oferta na cesta, com alegria, para se conectar com as portas sobrenaturais, tá bom? Um beijo no coração de vocês, Shabbat Shalom, até amanhã. Post
apostólico Evangelho de Poder. Acesse nosso site oficial evangelhodepoder.com.br. Inscreva-se agora mesmo em nosso canal de vídeos. A porta sobrenatural.